Oi, gente, tudo bom? Hoje eu vou falar sobre renovação política, né? Uma coisa que diz respeito a todo mundo, porque todo mundo tá de saco cheio com o que tá acontecendo, não importa se é de direita, de esquerda, você não sabe muito bem. A gente quer renovar a nossa política. Uma coisa que une todos os brasileiros é uma sensação de indignação, assim, com o sistema político brasileiro. E o que é óbvio, né? De acordo com os últimos acontecimentos aí, que, né, explodiram um monte de casos de corrupção e de esquemas, né, que, pô, começaram a brotar aí na mídia. Coisas que sempre aconteceram, mas que hoje estão aparecendo na mídia, ainda bem, né? A gente está começando a prestar atenção mais nessas coisas, graças a Deus. Isso é muito bom para a democracia, né? Que a gente comece a ver o que está errado no nosso sistema e que a gente comece a se indignar. Isso é normal. Que bom que isso está acontecendo, maravilha. Isso une todos os brasileiros na putidão, né? Você fica, nossa, meu, não, esses corruptos, eu quero todos fora, tal. Tá? E isso, né, naturalmente leva a uma vontade de renovação na política, de você pegar aquele monte de lixo que está lá e tirar todos eles e colocar gente nova no lugar, que apresente novas ideias, que dê um ar, né, uma contribuição mais bonita para para as nossas políticas públicas, né, para o nosso cenário da política institucional. Que quer queira, quer não, vai continuar existindo. E esse desencanto que a gente está tendo com a política institucional é justo por um lado, é muito bom, porque vai fazer a gente olhar para novas alternativas, para novos caminhos, né, apostar em novas coisas, mas por outro lado é muito ruim, porque a política, quer queira, quer não, ela vai continuar existindo. A gente vai continuar votando em pessoas, né, lá de 4 em 4 anos, a gente vai continuar exercendo esse nosso papel na democracia, e assim, eu espero que a democracia continue existindo. Porque tem gente que, né, espera que vai cair um militar lá, tomar o poder e fazer a limpa lá, né? Essa limpa com certeza teria muito caviar. Então, nosso papel como cidadão tem que continuar sendo exercido. Não só no nosso voto de 4 em 4 anos, mas também no dia a dia, o que é muito mais importante. É muito fácil a gente ficar reclamando, né, do sistema político e não fazer nada, e isso é até bom para quem já tá lá comandando o poder e que tem toda a máquina pública ao seu favor. Então, quanto mais a gente reclamar e não propor reformas, não propor uma renovação política que realmente de fato aconteça, vai ser bom para quem tá lá no poder. E a boa notícia também é que tem muita gente nesse ano aí disputando esses cargos institucionais nos mais diversos espectros políticos, né? Se você é de esquerda, você tem um monte de gente para escolher. Se você é de direita, você tem um monte de gente boa para escolher. Se você é de centro, você tem um monte de gente boa para escolher também, né? É, se você não sabe direito, também vai atrás das propostas das pessoas, né? Tem várias pessoas que estão propondo coisas e modelos de gestão, ideias que são realmente para o bem público. Se a gente quer ter mais democracia direta, mais democracia participativa, se a gente quer ter mais poder como cidadão para ir lá e falar, ó, tem um problema aqui na minha comunidade e eu quero resolver ele. Para isso, a gente tem que colocar pessoas que estão dispostas a ouvir e fazer esse diálogo com o poder público. Se a gente não tiver essas pessoas que realmente representem as vontades da população, a gente não vai chegar a lugar nenhum. A gente vai continuar só aumentando o bolo do problema até acontecer coisas que não são muito legais, né? Porque, né, no Senado e nas câmaras do país todo, o que você mais encontra é gente mais ou menos que nem eu, assim, né? Branco, de classe média, um pouquinho mais gordo, assim, né? Um pouquinho mais gangster também. E o que mais falta é mulher, negro, índio, quilombola, agricultor familiar, gente que tá realmente excluída desse sistema. A política institucional e a democracia, elas foram pensadas lá atrás para serem espaços de empoderamento da comunidade, né? Então a gente tem que trazer isso à tona de novo, fazer valer essa vontade de participação pública, de participação individual e de participação pública. E os espaços institucionais devem servir exatamente para isso. E a gente tem que fazer isso, né? Não adianta a gente ficar só reclamando, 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 se a gente não fizer esses espaços serem nossos também.
e terem pessoas que realmente representem as vontades mais diversas da população, e não só de certos grupos, que é o que acontece hoje em dia. Se a gente está falando de renovação política, a gente está falando também de renovação dos políticos, das pessoas que vão estar lá representando a gente. E como seriam essas pessoas que estão lá representando a gente? Eu acho que tem que ser, no mínimo, pessoas que prezem pelo bem comum, que sentem prazer em estar servindo o comum, em estar servindo o público, em fazendo, costurando a rede social, né, a rede do povo, para realmente melhorar a vida de forma geral, não, né, no empreendedorismo, que são coisas diferentes, né? O político ele não é um negociador, ele tem outra característica. São pessoas importantes também, o empreendedor também tem o seu ponto que tem que ser valorizado, mas o político, a pessoa política, ela não tem que estar lá representando interesses próprios. Ela tem que estar lá representando o interesse comum. Isso é o mínimo do mínimo, não importa se é de direita, de esquerda, né, se é de centro, se é, sei lá, qualquer coisa. Ela tem que estar representando o bem comum, ela tem que pensar, né, nessa esfera pública, na esfera do comum. É o mínimo. Então, para terminar esse vídeo aqui, eu vou propor que a gente olhe com mais carinho e pesquise realmente a história dessas pessoas que estão botando a cara a tapa lá com esse discurso de renovação política, para ver se realmente elas querem renovar a política ou se elas estão só de papinho, né, entrando nessa onda aí de renovação para continuar fazendo mais do mesmo. Que tem muita gente assim também, infelizmente, lógico, né? Mas que a gente olhe com carinho para essas pessoas, procure e comenta aqui embaixo essas pessoas, por favor, porque a gente está procurando no Brasil todo pessoas que têm esse perfil e que tão, né, têm um histórico de trabalho nas mais diversas causas aí. Então é isso, coloca ele aqui embaixo porque a gente tem que realmente dar mais visibilidade para essa galera que muitas vezes não tem recurso, não tem dinheiro para bancar suas campanhas, não tem muito apelo nas mídias sociais. Então, pô, coloca aqui, faz a propaganda deles aqui, fala o que ele fez, o que eles fizeram, o que elas fizeram. Tem muita gente boa aí que eu tenho certeza que a gente consegue renovar esse cenário. Não é possível que a gente não consiga tirar esse monte de gente que tá aí há tanto tempo sugando o povo e a máquina pública, que a gente não consiga fazer isso. Vamos fazer isso, pelo amor de Deus, gente. A gente tem esse poder de voto, a gente tem esse poder de mobilização agora com a internet. Vamos se engajar mais nisso e não vamos ter vergonha de falar, pô, eu tô votando em não sei quem, porque isso, isso e isso. E se engajar, e se depois ele fizer besteira, a gente fala, votei, mas fez besteira, né? Também liguei, né? Eu tentei. Mas vamos, né, ver o histórico também, né, pessoas que já vêm fazendo coisas aí, já vêm trabalhando nas mais diversas causas e é isso. Comenta aí e vamos, que tem muita coisa boa para ser feita. É nóis.